Olá, eu sou Luciano Ramos, gerente de pesquisa e consultoria da EDC Brasil e acompanho o mercado de software e serviços aqui no território nacional. Na nossa conversa durante o evento da ABES, eu pretendo falar sobre o mercado brasileiro de software e serviços, como a gente tem evoluído aqui no país em termos de consumo dessas tecnologias e o que que a gente espera para o final de 2017 e para 2018. Nos vemos lá.